Listada e saiu por aí. Em vez de tomar chá com torrada, ele bebeu para ti. Levava um canivete no cinto e um pandeiro na mão. E sorria quando o povo dizia: sossega, leão, sossega, leão. E tirou seu anel de doutor para não dar o que falar. Saiu dizendo: eu quero mamar, mamãe, eu quero mamar, mamãe, eu quero mamar. Levava um canivete no cinto e um pandeiro na mão. E sorria quando o povo dizia: sossega, leão, sossega, leão. Levou meu saco de água quente pra fazer chupeta. E rompeu minha cortina de veludo pra fazer uma saia. Abriu meu guarda-roupa e arrancou minha combinação. E até do cabo de vassoura ele fez um estandarte para o seu cordão. Vestiu uma camisa listrada e saiu por aí. Em vez de tomar chá com torrada, ele bebeu Paraty. Levava um canivete no cinto e um pandeiro na mão. E sorria quando o povo dizia: sossega, leão, sossega, leão. E tirou seu anel de doutor para não dar o que falar. E saiu dizendo: eu quero mamar, mamãe, eu quero mamar, mamãe, eu quero mamar. Levava um canivete no cinto e um pandeiro na mão. Sorria quando o povo dizia: sossega, leão, sossega, leão. Agora que a batucada já vai começando, eu não quero, não consinto, meu querido, debochar de mim. Porque se ele pega as minhas coisas, vai dar o que falar. Se fantasia de Antonieta e vai dançar no Bola Preta até o sol raiar. Vai dar o que falar. Se fantasia de Antonieta e vai dançar no Bola Preta até o sol raiar. Balangan Dance. Em 2009, isso. Foi um... Na verdade, foi o primeiro disco que nós fizemos juntos aqui. Nossa equipe aqui, né? E... primeiro de três. A gente já está no terceiro disco juntos. E foi um disco que nós fizemos em homenagem a Carmen Miranda, que surgiu primeiramente de um show, de uma série de shows. E depois a gente gravou o disco Balangandãs.
Isso. Não, a pesquisa dos anos 30, 40 começou com o Grupo Rumo. Na década de 80, eu fazia parte de um grupo, que era o Grupo Rumo, aqui de São Paulo. E o Rumo tinha dois trabalhos paralelos, né? Um trabalho de canções inéditas, dos próprios compositores do grupo, e tinha o Rumo aos Antigos, que era um trabalho de pesquisa mesmo, dessas canções mais antigas, né? Da década de 30, 40. Na verdade, foi nesse período que eu conheci mais profundamente as gravações da Carmen Miranda e me apaixonei pelo canto dela, né? Assim, eu acho que uma das principais influências no meu canto vem da Carmen Miranda. Então, olha, os filmes, eu pude assistir de poucos anos para cá, que se tornaram mais acessíveis, né? Porque na década de 80 era muito difícil. A gente não tinha muito acesso aos filmes da Carmen Miranda. Agora, graças à internet, ficou muito mais fácil, né? Americanos tell me that my head is high, because I am not take it off to kiss a guy. But if I ever start to take it off, I do that song for Johnny Smith, and he is very happy with the lady. Eu sei um pouco a história, né? Disseram que eu voltei americanizada. A Carmen, bom, depois de morar anos nos Estados Unidos, fazer os filmes, né? Ela passou uma temporada no Brasil e não foi muito bem recebida, né? Foi até vaiada, é isso mesmo. E aí, isso, fizeram essa música pra ela. Vamos lá. Disseram que eu voltei americanizada, com o burro do dinheiro e que estou muito rica, que não suporto mais o breque do pandeiro e fico arrepiada ouvindo uma cuíca. Disseram que com as mãos estou preocupada e corre por aí que eu sei certo zum zum, que já não tenho molho, ritmo nem nada, e dos balangandãs já não existem mais nenhum mais pra cima de mim. Pra que tanto veneno? Eu posso lá ficar americanizada. Eu que nasci com samba e vivo no sereno, topando a noite inteira a velha batucada nas rodas de malandro, minhas preferidas. Eu digo a mesma, eu te amo e nunca I love you. Enquanto houver Brasil, na hora da comida, eu sou do camarão ensopadinho com chuchu. Disseram que eu voltei americanizada, com o burro do dinheiro e que estou muito rica, e não suporto mais o breque do pandeiro e fico arrepiada ouvindo uma cuíca. Disseram que com as mãos estou preocupada e corre por aí que eu sei certo zum zum, que já não tenho molho, ritmo nem nada, e dos balangandãs já não existem mais nenhum mais pra cima de mim. Pra que tanto veneno? Eu posso lá ficar americanizada. Eu que nasci com samba e vivo no sereno, topando a noite inteira a velha batucada nas rodas de malandro, minhas preferidas. Eu digo é mesmo, eu te amo e nunca I love you. Enquanto houver Brasil, na hora da comida, eu sou do camarão ensopadinho com chuchu. Disseram o burro do dinheiro e não suporto mais e fico arrepiada. Mas disseram que com as mãos, e corre por aí que eu sei certo zum zum, que já não tenho molho, ritmo nem nada, e dos balangandãs.
mais pra cima de mim. Pra que tanto veneno? Eu posso lá ficar americanizada. Eu que nasci com samba e vivo no sereno, topando a noite inteira a velha batucada. Nas rodas de malandro, minhas preferidas, eu digo é mesmo eu te amo e nunca I love you. Enquanto houver Brasil na hora da comida, eu sou do camarão ensopadinho com chuchu. Uhum. Então, eu canto desde sempre, né? Mas minha carreira profissional mesmo, eu comecei em 1979. Eu, como integrante do Grupo Rumo, que é um grupo aqui de São Paulo, né? E o Rumo tem um trabalho, assim, um trabalho muito experimental, né? E um trabalho assim, que é de composições inéditas, baseadas no canto falado. Então, tem como compositores Luiz Tati, o Hélio Skind, Pedro Mourão, Zé Carlos Ribeiro. E aí tinha esse trabalho também de que o Geraldo Leite, né, um dos integrantes do Rumo, também assim, gostava muito, levou a gente para esse lado também, que é o trabalho de pesquisa, que era o Rumo aos Antigos. Né. As apresentações eram... Bom, a gente começou... A primeira apresentação que eu fiz com o Rumo foi no Teatro do Bexiga, em 79, no início de 79. E depois do Teatro do Bexiga, a gente já fez vários shows. A gente lançou o primeiro disco no Lira Paulistana. E aí a gente fez vários shows lá. Mas a gente, logo na sequência, a gente foi para o Rio também, fez uma temporada no Rio, na Sala Funarte. Na época eram temporadas de 2 semanas. A gente fez no Circo Voador também, Circo do Planetário, que eram os espaços que existiam alternativos, né, desse período. Depois a gente fez, assim, praticamente inaugurou o Sesc Pompeia, que foi a primeira unidade assim, do Sesc, né, voltada para shows. Quando o Lira Paulistana já estava encerrando suas atividades, aí o Sesc Pompeia abriu suas portas, né? Alguma coisa das músicas? Sim. Bom, eu cantava do Luiz Tati uma que se chamava Canção Bonita. Vou cantar, quer que eu cante um trechinho? Ele fez uma canção bonita para amiga dele e disse tudo que você pode dizer para uma amiga na hora do desespero. Só que não pôde gravar. E era um recado urgente, ele não conseguiu sensibilizar o homem da gravadora. E uma canção dessa não se pode mandar por carta, pois fica faltando a melodia. E ele explicou isso para o homem. Olha, fica faltando a melodia. Bom, a do Rumo mais conhecida é o Ladeira da Memória, né? Olha as pessoas descendo, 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 descendo a ladeira da memória até o Vale do Anhangabaú. Quanta gente! E por aí vai. Então, a gente se apresentou... Olha, teve um show que a gente apresentou no Teatro Bandeirantes, que até foi gravado, que foi um show que a gente fez em conjunto, um show histórico, com Itamar Assunção, o Premê, que o Manga, né, o Mário Manga, que nos honra com a sua presença, fazia parte do Premê, e...
primeiro rumo a Rigo e Itamar. Foi muito legal. Nossa, foi muito bacana mesmo. Para mim foi inesquecível esse show. Ah, está. Certamente. Uhum. Então, Adeus Batucada, do Simval Silva, a gente gravou também no Balangandãs. Já é de madrugada. Vou-me embora chorando, com meu coração sorrindo, e vou deixar todo mundo valorizando a batucada. Adeus, adeus, meu pandeiro do samba, tamborim de banda. Já é de madrugada. Eu vou-me embora chorando, com meu coração sorrindo, e vou deixar todo mundo valorizando a batucada. Em criança com samba eu vivia sonhando, acordava, estava tristonha, chorando. Joia que se perde no mar, só se encontra no fundo. Samba é mocidade, samba não se goza neste mundo. E do meu grande amor sempre me despedi sambando. Mas na batucada agora eu despeço, essa lágrima sentida. Adeus batucada, adeus batucada querida. Adeus, adeus, meu pandeiro do samba, tamborim de bamba, já é de madrugada. Samba, tamborim de bamba, já é de madrugada. Eu vou-me embora chorando, com meu coração sorrindo, e vou deixar todo mundo valorizando a batucada. Em criança com samba eu vivia sonhando, estava tristonha, chorando. Joia que se perde no mar, só se encontra no fundo. Samba é mocidade, samba não se goza neste mundo. E do meu grande amor sempre me despedi sambando. Mas da batucada agora eu despeço, chorando, e guardo no lenço essa lágrima sentida. Adeus batucada, adeus batucada querida. Então, quando eu fiz 30 anos de carreira, foi em 2009. Né? Ali surgiu a ideia de fazer um disco novo, e fazermos juntos, né? Um disco novo, que a gente vinha do embalo do Balangandãs.
E aí eu comecei a... Eu fiquei com vontade de compor músicas novas, de fazer um repertório todo inédito, né? Então, a minha maior motivação foi essa. E então surgiram algumas parcerias, né? Parcerias com Alice Ruiz, com a Zélia Duncan, com Maquely K, que é de Minas, com Arthur Nestrovski, com Luiz Tati. Isso. Então, aí essas parcerias resultaram num CD que se chama Meu Quintal. Então, olha, basicamente, eu gosto de compor as músicas, as melodias, e aí eu mando para os meus parceiros, e eles fazem as letras, né? Então, tem ao contrário também. Por exemplo, no caso da Alice Ruiz, da poeta Alice Ruiz, ela prefere me dar primeiro a letra e eu faço a música depois, né? Então, a gente até fez uma... Vai tocar aqui uma parceria nossa, que se chama Baú de Guardados, que ela fez, inclusive, lá em casa, né? Ela foi me visitar e aí se inspirou lá pelo ambiente, porque eu moro num sítio. E aí me deu essa letra e eu musiquei depois. Que podem ofuscar meus olhos. Pedras, perdas, penas que conseguem represar meu rio. Mas basta um som de flauta, um dedilhar de piano, o acorde de um joias, gemas, pérolas.
sou. Rolam nas águas e me levam pra perto, bem mais perto de onde estou. Rolam nas águas e me levam pra perto, bem mais perto de onde estou. Alice Ruiz, a poeta Alice Ruiz, né? Bom, eu conheci Alice Ruiz, a obra dela, através do Itamar Assunção, porque ela fez muitas parcerias com o Itamar. E, bom, eu sempre fui fã do Itamar, e aí eu ia nos shows, e ele teve uma época que ele começou a apresentar muitas dessas parcerias, e eu fiquei muito impressionada. E assim, com a Alice, com a parceria deles, né? Assim, e daí logo em seguida também, aliás, duas pessoas muito importantes para mim me apresentaram a Alice. Paralela a isso, no mesmo período, o Zé Miguel Wisnik, eu estava preparando um show com o Zé Miguel Wisnik, e cantamos também uma parceria dele com a Alice. E aí um dia a gente se conheceu, a gente acabou ficando muito amigas. Quando o Itamar, eu comecei a fazer as primeiras parcerias com o Itamar, ele me dizia sempre que eu tinha realmente que fazer parcerias com a Alice. Alice que era a pessoa certa para fazer parcerias comigo. E aí eu contei, quando eu fiquei amiga da Alice, eu contei isso para ela, e ela me disse, para minha felicidade, que ele dizia o mesmo para ela, né? Então, o Itamar nos uniu, assim, e a gente hoje, nós somos grandes amigas, assim, uma das grandes amigas que eu tenho hoje em dia. Luiz Tatinho. Luiz Tatinho é meu parceiro musical mais antigo. Ele é mais antigo até do que o Dante, que é meu irmão. Porque eu comecei profissionalmente no Grupo Rumo, né? E o Dante, na verdade, ele se tornou meu parceiro quando eu comecei minha carreira solo, que aconteceu alguns anos depois de ter entrado no Rumo. Mas o Luiz é o parceiro mais antigo e mais assim constante ao longo de todos esses mais de 30 anos de carreira, né? Assim, eu não tenho nenhuma fase em que não tive o Luiz Tati ao meu lado, né? Assim, sempre ao meu lado de alguma forma, né? Como compositor, como parceiro ou como parceiros no mesmo palco até, né? Ah, sim. Luiz Tati e o Fabinho Taliaferri fizeram uma parceria, fizeram várias parcerias, né? Mas em 2000 eles fizeram uma música chamada Show, que eles inscreveram num festival da Globo na época e me convidaram para interpretar. Então eu fui lá interpretar essa canção que é lindíssima, né? Uma canção lindíssima. É só uma voz, a minha voz, sem coral. Cadê o coral? Cantava aqui, estava aqui. Cadê o pessoal? A música avança, lança em mim um gelo geral, solidão, voz sem coral. E aí vai, né? Isso, A Velha Fiando é uma parceria do Dante Ozzetti, com Luiz Tati. Eles têm várias parcerias também. E essa canção está no disco Meu Quintal. Está no Meu Quintal.
insetos inquietos invadem os campos, devastam a cultura, mas são devorados por sapos gulosos. Só sobra uma mosca que pousa na velha e a velha fiando. Fábricas vêm para os trópicos, fim das florestas e o solo deserto aquece o planeta, derrete as geleiras, aumenta o oceano, oceano na velha e a velha fiando. Vikings do norte da Europa, piratas matreiros dominam a Islândia e cruzam o Atlântico atrás de outros povos, acaba encontrando a casa da velha e a velha fiando. Júpiter bate em Saturno, que toca em Urano, que troca de órbita e pega seu rumo pro lado da Terra. Tem corpos celestes que caem na velha e a velha fiando. Ela tem que fiar, ela tem que tecer. Não dá pra confiar que amanhã vai amanhecer. Tem que tentar, até onde der, até onde sonha uma mulher. Enquanto ainda puder, vive a trançar, fio por fio, e a desfiar, noites a fio. Volta a trançar, seu desafio, tecer a melhor teia de admirável, interminável véu. Tem sido o que ela faz, tecer o que viveu, uma odisseia que não volta mais. Tecido é o que ela faz. Invadem os campos, devastam a cultura, mas são devorados por sapos gulosos. Só sobra uma mosca que pousa na velha e a velha fiando. Fábricas vêm para os trópicos, fim das florestas e o solo deserto aquece o planeta, derrete as geleiras, aumenta o oceano, oceano na velha e a velha fiando. Vikings do norte da Europa, piratas matreiros dominam a Islândia e cruzam o Atlântico atrás de outros povos, acabam encontrando a casa da velha e a velha fiando. Júpiter bate em Saturno, que toca em Urano, que troca de órbita e pega seu rumo pro lado da Terra. Tem corpos celestes que caem na velha e a velha fiando. Ela tem que fiar, ela tem que tecer. Não dá pra confiar que amanhã vai amanhecer. Tem que tentar, até onde der, até onde sonha uma mulher. Enquanto ainda puder, vive a trançar, fio por fio, e a desfiar, noites a fio. Volta a trançar, seu desafio, tecer a melhor teia de admirável, interminável véu. Tem sido o que ela faz, tecer o que viveu, uma odisseia que não volta mais. Tecido é o que ela faz, tecer a melhor teia de admirável, interminável véu. Tem sido o que ela faz, tecer o que viveu, uma odisseia que não volta mais. Tecido é o que ela faz. Dante, ele é assim, desde que eu comecei minha carreira solo, ele sempre assim foi meu lado direito e esquerdo, porque assim foi super parceiro, né? Fazendo os arranjos, produzindo os meus discos, e a gente vem vindo nesse processo. E agora, desde o Balangandãs para cá, que a gente já está no terceiro disco, né? Nós temos trabalhado em conjunto, assim, num trabalho de criação coletiva. E então
assim, eu começo, por exemplo, o Balanga Dance, eu comecei dividindo, né? O Manga assumiu metade do repertório, o Dante metade do repertório, a gente trabalha uns pré-arranjos e aí depois todo mundo colabora, né, para os arranjos finais. Agora, as composições do Dante, elas já vêm com a ideia pré-concebida de arranjo, né? Porque ele é um compositor que já compõe nessa malha assim, de arranjo. Então, a Velha Fiando já veio com essas linhas todas, né? Assim, e é claro que depois, em grupo, todo mundo contribui, né? Na adolescência, a gente escutava de tudo, assim. Acho que, bom, eu gostava, eu sempre gostei muito, assim, eu acho que desde a infância eu sempre gostei muito dos Beatles, mas assim, na adolescência, as bandas, né, assim, internacionais que eu curtia eram Pink Floyd, Yes, Led Zeppelin, né? Que foi assim bem a década de 70. Mas paralelo a isso, eu era apaixonada pelo Clube da Esquina, né? Milton Nascimento, Clube da Esquina, que também faziam assim uma música que para mim assim, nossa, foi assim um dos grandes momentos, né, da música brasileira. Isso eu tô falando da minha adolescência, né? Que foi nesse período, assim. E o que mais que eu escutava? Ao mesmo tempo, eu gostava de João Gilberto também. Na minha casa sempre teve discos do João Gilberto, do Tom Jobim, Caetano e Gil, né, também, Chico. Do Clube da Esquina? Ai, tem tantas. Deixa eu lembrar de uma. Ah, tem aquela... Bom, tem aquela... coisas que a gente se esquece de dizer, frases que o vento vem às vezes me lembrar. Ah, tem também a página do Relâmpago Elétrico, esse disco do Beto Guedes. Nossa, esse disco eu ouvia muito, né? Escutei muito. Abre a folha do livro que eu lhe dou para guardar e desata o nó dos cinco sentidos para se soltar. Da minha infância? Lembranças musicais? Todas, né? Então, mas olha, as maiores são as musicais. Assim, bom, a família da minha mãe, assim, era muito... A família de mãe e pai, assim, eu sempre tive artistas na família, né? Meu avô, pai da minha mãe, gostava muito de música, era filho de italianos, então gostava de ópera. E eu lembro, assim, nos almoços em família, aos domingos, meu tio mais novo tocava acordeon. E então, depois de muito vinho, né, ele ficava tocando acordeon e todos os adultos, eu era criancinha, mas eu todos os adultos ficavam dançando ao som do acordeon dele. E eu lembro muito bem dessa cena, assim, era tão, tão mágico, tão fantástico. Eu encostada na parede, assim, na altura das pernas, né? E eu ficava vendo aquelas pernas dançando. E era tão gostoso. Mas, ao mesmo tempo, tinha a família do meu pai, que também sempre gostou muito de música. Mas a gente escutava muito rádio em casa. Meu pai ouvia rádio para dormir. E aí, para mim, era muito gostoso também, assim, ficar escutando ao longe aquele radinho do meu pai. E aí tocava Rita Pavone, tocava Beatles também.
Mas aí, nessa época, era a época dos festivais, então tocava Elis Regina também. Dessa época? Bom, eu lembro das músicas, né? Arrastão. É, mas assim, no radinho. Bom, isso já foi. Não, isso já foi alguns anos depois. Que ela, eu lembro dela cantando Atrás da Porta. Mas isso aí já, eu já era um pouquinho mais grande, um pouco mais grandinha, mas era no radinho do meu pai também, que eu escutava. Com o Dante. Então, é uma parceria. Não, então, nós temos assim poucas parcerias de canções, né? Nossa parceria é mais de arranjo, é. De arranjo e de performance, né? De tocarmos juntos também. E foi isso, assim, o Dante toca, eu, assim, desde criança e compõe desde criança, né? De certa forma, eu acho que ele puxou muito o caminho assim dos meus irmãos para o caminho musical, né? Porque ele foi, acho que, o primeiro assim a tocar em casa, a levar os colegas para tocarem em casa. Então a gente sempre teve assim um ambiente de outros músicos frequentando a casa, e isso assim na infância, né? Porque ele tocava nos festivais da escola. E eu acho que talvez tenha sido isso que tenha me levado a realmente seguir essa carreira. Sempre fui apaixonada por música, né? Desde criança, mas assim ficou fácil, né? Seguir esse caminho por ter isso em casa, né? Então, Musa da Música é uma parceria inédita, né? Nós estamos lançando agora um disco novo que fizemos juntos novamente. E aí nós estamos lançando, e aí uma parceria do Dante com o Luiz Tati, que está nesse disco novo, que se chama Embalar. Está pronta, que é capaz. Canta, não adianta, mal levanta, canta mais. Tenta, experimenta, movimenta, não tem paz. Sente, de repente, que é urgente, corre atrás. Mostra pra quem gosta que aposta na canção. Zela por aquela que protela a extinção. Troca que sufoca e não lhe toca o coração. Grita que é bonita, que excita e dá tesão. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Filha da África, fé. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé.
deusa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Filha da África, fé. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Musa da música, mãe das Américas, filha da África, fé. Na poética voz, na genética fé. Bom, Mário Manga. Bom, Manga é um super músico, né? Assim, maestro, multi-instrumentista e brilhante, assim. Também sempre fui fã do Manga, desde a época do Premier. Tanto o Manga como todo mundo aqui, né, dessa banda, assim, são grandes músicos, é Alexandre Carvalho, Sérgio Reze e o Dante Ozzetti, né? E eu, assim, eu, é uma honra contar com o Manga e com todos, né? Assim, a gente vem trabalhando já há uns 7 anos, eu acho, né, Manga? E a gente vem trabalhando juntos e... Nossa, eu acho um privilégio. Um privilégio contar com eles, né? Então, e a gente fez agora um disco novo que se chama Embalar. Que Embalar é o nome de uma música, uma outra parceria do Dante com o Luiz Tati. E é um disco assim que é uma sequência... do trabalho de banda que a gente vem fazendo, né? Assim, eu acho que assim, é uma sequência da sonoridade, uma sequência da nossa performance em conjunto, né? Que envolve muitas coisas, assim, envolve os timbres, envolve as personalidades musicais de cada um, que tem funcionado muito bem em conjunto, né? E esse disco é um disco que também ele tem só praticamente músicas inéditas também. Só que tem músicas de outros compositores que não só eu com os meus parceiros ou Dante, né? Tem outros compositores também presentes nesse disco. Como? Sim. Então, tem o Manu Laffer, que é um compositor aqui de São Paulo. E nós gravamos dele a música A Lente do Homem. Ele já tinha gravado no disco dele, mas essa música a gente deu vontade de gravar de novo, né? Espelha o destino de luz.
céu sou eu, porque o céu é um ser. Eu leio a mão de cima até sem microscópio. É que a mão é Deus, porque a mão é um ser. E se o amor é a fé, que do prisma do afeto é o fim, que é o feto, onde o ventre é o teto, que o tato tocou. A mão é Deus, porque a mão é Deus.